Fala, galera! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo demais! Haha, eu sou Pedrinho. Hi guys, how are you? Pessoal, é o seguinte, tô aqui no parque de diversões do Toca Lives, pra gente poder mostrar aí um dos segredos aqui do parque. É só um, viu, gente? Porque esse parque aqui tá cheio de segredo. Em outro dia eu mostro para vocês os outros aqui segredos. Aí é o seguinte, eu venho aqui. Aqui atrás, ó, fico aqui atrás, ó, do brinquedo, ó, bacana. E aí, um dos segredos tá aqui, ó, nessa pedra aqui atrás. É só clicar nela e olha só que legal! Bacana, né? A gente pega aqui, ó, uma galáxia. E tem aqui também, ó, uma roupa. Essa roupa aqui, só que é uma roupa de criança. Eita, escondi a roupa. Eita, como é que eu vou pegar a roupa agora? Ah, não, gente, olha lá onde é que foi parar a roupa. Como é que eu vou pegar ela? Não acredito nisso. Ai, puxa, ainda bem que eu consegui pegar. Pera aí, agora deixa eu pegar aqui uma criança aqui, ó. Isso aqui pode ser, ó, pra gente colocar essa roupa aqui nele. Olha só que bacana. Ai, muito legal. Legal, né? Dá pra fazer umas historinhas aqui de espaçonave, né? De ET que roubou a galáxia. Muito legal. Boa ideia pra historinha, não é mesmo? Bom, então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, já deixa aí o seu super like. Se inscreve aqui no canal também para não perder nenhum dos nossos vídeos. E não esquece que você é incrível. Prefira sempre fazer o bem, combinado? Porque o bem, lógico, vai voltar para você. É isso aí. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Thank you.